Fala galera, mais um vídeo aí pro canal, Reino Brilhante falando, hoje trazendo pra vocês Naruto Online, duelo de laços agora com o Salen do meu serve. E vamos lá que agora eu tô com a minha conta, vamos ver o que a gente vai conseguir arrumar nesse laços, né? Vamos lá. Sempre demora. Aí, achou adversário rápido, que maravilha. Veio 146k. Ah, tranquilo. O Salen vai matar todo mundo com a Konan. Deixa ele usar o punho. Eu vou ficar de olho nos chamas aqui, caso ele use escudo ou no preta. Que isso, cara? Foi no punho. Comba com não. Combo não. Aí ele vai usar o Kisame. Como no combo ele vai usar o Kisame, né? Pra ninguém atacar. Ele tem 175k, esse aqui tem o quê? 146k. E o de cima é 1000. Ih, já vai rodar o punho. Ih, rodou. Rodou nada. Que punho mesmo. Cara, botar punho em primeiro movimento, mano, isso é suicídio. Ai, olha o dano do Shisui, parça. Ih, o Itachi já vai rodar, hein. Isso porque eu não posso atacar, tá? Porque eu tinha um corte e o Iruka pra usar. Mas vamos lá, vou fazer todo mundo pular, né? Ah não, ele ataca primeiro que eu, pode crer. Ele vai fazer a Konan, né? Eu poderia ir no Shisui dele. Mas tem um chamas ali por causa do espelho, né? Ih, rapaz. Já não vai poder usar o Kakuzu. Mano, eu vou estrupar esse punho aqui, cara. Ah, é, esqueci de te pedir salve aqui, né? Salve. E olha lá. Caralho, ele ataca primeiro que o de baixo. Sorte que ele não foi na Konan, mano. Sorte. Sorte que não foi nele, mano. O cara foi burro. Agora, onde o meu Shisui vai? O meu Shisui vai em quem? Que eu não vou botar. Porra, o Shisui foi no Iruka, mano. Tá de sacanagem. Foi aleatório, tá? Eu não escolhi ele no Shisui, não. Eu tava no punho, o jogo decidiu focar outro. Aí, ó. Peço salve aí, ó. Salve. Quê? Salve fake. Deixa eu ver aqui que o nome dele tá mais certo. Fake do K73Y. Pô, é funkeiro, mané? Vamos lá, que eu já tô esperando meu corte aqui. Konan é sinistra, né, mané? Rodou. Usa o corte boladão. Isso, garoto. Cortou. Faleceu, já ganhamos a primeira. Agora vamos para a próxima partida. E galera, eu tô fazendo laços direto pra galera que quiser jogar comigo, contra no caso, né? Porque só pode jogar quem é do meu servidor. Eu tô das 2 horas até as 5 horas jogando laços, tá? Eu tô fazendo laços pra, justamente para pegar moeda. Moeda. E para gastar nos refinos e nas chaves. Eu acho que o próximo evento vai vir aquele negócio de chave, compensação de chave. E eu já tô com 1000 e poucas chaves. Então vai dar um upgrade maneiro nas chaves. Só tô esperando, mano. Eu acho que nesse evento de chave que vim, eu acho que eu consigo acho que mais 10k de primeiro ataque. Salen tá empolgado. Tá gravando comigo, tá empolgado. Ver quem é agora. Mesmo cara. Já usou o Kisame. Deixa eu ver uma água aqui que tá calor pra caralho no Rio de Janeiro.
Mesmo cara. Mano, quando eu chegar no level 70, eu vou pegar o Naruto ou o Madara. Eu quero que seja o Naruto. Assim, eu gosto mais do Madara. Mas eu prefiro o Naruto porque o Naruto pula. E eu ter o Shisui e o Naruto, os dois da frente ali, pulando, mano, vai ser foda. Vai ser insano, mano. Eu só tô esperando chegar no level 70. E lógico, juntar mais selamentos. Porque eu só tô com 650, eu acho. O Naruto vem com quanto? 1000, sei lá. Ah, outra coisa também, falar, um inscrito aí falou que tem um evento no NA que você joga 1000 selamentos, você ganha um Naruto bolinha, um Naruto 6 camisas, eu não sei, mano. Eu não sei se é verídico, porque eu não jogo lá, mas, né, seria uma boa. Eu juntaria 1000 selamentos pra ganhar um Ninja Pika de compensação, né? Recomendo vocês juntarem selamento, hein? Lembrando, eu não ganho pacote. Pacote de guilda eu não ganho não, mano. Selamentos que eu tenho é tudo porque eu seguro leve. Agora dá pra ir no punho. Eu acho que agora ele vai matar não. Aí não soltou a Conan. Ah, ele matou. Agora, será que meu Shisui vai no Iruka de novo, mano? Não era nem pra ter focado o punho ali, né? Sabia que ele ia matar. Deixa eu ver quem ele foi. No Iruka de novo, mano. Shisui morreu? Morreu. Ó, próxima rodada eu acho que ele vai ter a Conan, hein? Beleza, combo. Corte novamente no Minato. Só que essa partida ele. O adversário tá com mais life, né? Mano, o Kisame bate muito, filho. Olha lá. Não, essa partida não. Durou menos. Vamos lá, corte. Caralho, deu falha, mané. Fico puto quando dá falha. Quando é comigo, eu amarro. Faleceu. Vamos lá para a próxima partida. Por enquanto, tudo tranquilo. Vamos lá. Pegar os prêmios. Moedinha, que delícia. Mais moedinha, que delícia. Tudo para a chave, mano. Pegar... Ó, outra coisa também. Meu refino tá indo pro 10, tá? Meu refino tá indo pro 10. As coisas vão ficar... Vai ficar preta pros adversários, hein? Ó, já chama adversário, maravilha. Eita, fudeu agora, hein? Fudeu-se. Tá, ele não vai dar nenhum risco, né? Não solta o Kisame, não, espera. Solta Conan, não solta o Kisame ainda não. Vamos ver, ó, comba. Combo, vai, solta Conan, filho. Solta Conan. Vai. Maravilha. Ele levou quem? Mirou em quem? Pô, ele mirou no mais forte. Não, os dois têm a mesma força, caralho. Olha a merda. Punho soltou, olha a bosta. Bom, eu vou fazer ele só. Eu vou fazer ele usar a Kurenai. Eu vou forçar ele usar a Kurenai. Ó, viu? Beleza, vai lá. Não, cara! Pô, se eu. Porra, Salen. Se eu vou no. Ah, já era, mano. Se eu vou no Chamas e eu vou selar, vai na Kurenai, pô. Aí é foda. Agora fodeu. Os dois estão com a Kurenai, né, mano? Eu não uso Kurenai nessa comp, não. Deveria. Por causa do espelho. Cara, eu sinceramente eu quero ir no punho, mas o punho tá com muito life. Então eu vou dar uma porradinha aqui nele pra tirar o escudinho. Beleza. Ih, fudeu.
Vai rodar. Fora que ele pode usar o escudo chamas, né? Ele não usou, não. Pelo menos eu não vi. Ah, fodeu, vão em mim. Ah, tem nem como. Foi no Kisame. Ih, tá aqui, caralho, mané. Tá aqui mais do que o outro ali, hein? Aí, pica, mané. Fala aí. Pica. Aí, atacando primeiro com um cara de 145k, mano. Respeito. Tem que me respeitar, irmão. Aí, ó. Caralho, mano. Maluco de 100k no level 140. 100k com a força 145k. Ataquei primeiro que ele. Caralho. Segura em level, mano. Beleza, posso até não ganhar dele. Mas só de atacar primeiro que ele já é um privilégio. Caralho, Madara é foda, né, mano? Ai, solta Conan, solta Conan. Eita. Mano, esse tapa que o Madara dá é muito foda, mano. Olha lá. Se vir Naruto ou Madara, tá bom, mano. Vai. Chablau, vamos ver quem vai dar. Pelo menos mata, mano. Olha o dano. Caralho, levou o time todo aqui embaixo, mano. Daí, mano, Conan e Hiruzen. O dano deles dois são foda, irmão. Olha isso. Caralho, os caras não pediram salve, não, mano. Caralho, aí o Shisui é chato pra caralho, mano. Quando sobra o Shisui assim no final. E um Minato ali, putz. Acho que não ganha, não. Se ele soltar a Conan, acho que até ganha. Caralho, o dano do Kisame é foda, né, mano? Pô, foda que a Conan ela não resfria, mano. Aí! Tem! Morreu! Ganhou! Caralho, lutaço, mano! Pica! Gostei, gostei, parça. O jogo virou. Aí, quando é foda pra caralho, mano. Quando é pica. Falei pra ele que eu tô gravando, ele sabe. Mas, caralho, esse último. Eu pensei que não ia dar, não, mano. Vai dar, não. É, eu tava falando aqui com ele pra ele guardar pro Sasuke Rinnegan. E ele falou ali que prefere Naruto. Ele tá falando que o Sasuke Rinnegan toma status, mano. Porra, seria sacanagem, mano. O Sasuke toma status. Falando que ele é melhor que o Naruto. Eita, porra. Kisame, solta o Kisame logo, solta o Kisame logo, mano. Ah, fodeu. Ó, bosta. Caralho, o cara de level 88 ataca primeiro que o Salem, mané. É o que eu falo. Um cara que tranca. Um cash que tranca, um cash que upa, um cash que tranca, vai atacar primeiro, mano. Cara, nem sei em que eu vou. Sinceramente, vou na dançarina. Ai, cara, eu odeio essa coxina. Porra, piranha, filha da puta. Ah, mano, tomara que ele mate, mano. Conanzinha vai matar geral. Salve pro Gui Fonseca. E aliás, essa comp eu acho que muito papel, mano.
essa comp aqui, ó. Esse câncer. Eu acho muito papel. Deidara é muito papel, mano. Você... Pô, Deidara é papel demais. Garra é papel. Gimpate é papel. Vamos ver se eu vou atacar primeiro que alguém aqui. Eita! Não rodou? Ah, mano, Madara não. Madara não. Caralho. Não morreu não aí. Poderia ter ido no Deidara, né, cara? Ah, parceiro. Era pra ter ido no Deidara. Olha a merda. Ou na garra, né, mano? Ó, eu não matei. Ah, mano. Porra, olha a Kurenai, irmão. Vai na garra. Não, ah, é. Mas ele poderia ir na garra, né? Olha aí a bosta. Ele vai soltar o Deidara. Por isso que eu queria que ele fosse na garra. Aí rodou. Será que ele vai ter Conan na próxima rodada? Eu vou dar um corte no Deidara. Eu vou esperar a filha da puta aqui curar. A coxina também é bem papel pra fogo. Eu vou só esperar a garra curar pra eu ir no Deidara. Não tem um empate pra limpar ele? Tá. Vamos lá. Vai, garra. Cura, demônio. Vem. Ah, mano. Deu falha, mano. Puta que pariu. Já era, mano. Igual ele falou, já era. Cagou pra caralho, mano. Vai, Conan, comba. Vai, solta, solta. Ah! Parece que o jogo virou, irmão. A garra sozinha não faz porra nenhuma. Pode matar ela. Parece que o jogo virou. Apesar que a coxina é chatinha, hein? Porra, não tem a porra do Shisui, caralho. Ó a merda. Pulou. Ih! Ih, rodou, irmão. Perdeu, já era. Ah, não, não. Não vem com esse bi, não, mano. Ah, matou. Que maravilha. Mas eu tenho um Shisui na próxima rodada. Desgraça, mano. Mata, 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 mata. Ah, já era. Porra, só porque eu tava... Aê, Conan, acabou. É nóis. Não! Haha, ganhamos, mano. Adiós. É, mano, tamo ganhando tudo. A gente só perdeu... Não perdeu nenhuma, mano. Aquela que o cara tava de Madara, ele perdeu. Gostando, tô gostando. Só batalha épica, mano. Eu sei que vocês vão falar, ah, mas ele tá matando todo mundo. É cash, tem que matar mesmo. Eu só tô ali pra ganhar os prêmios e dar uma atrapalhada nos inimigos. Aí, achou adversário, maravilha. Eita porra. Ih, caralho. Fodeu. Já vai usar o Kisame, né, mano? Não é bobo? Ah, qual é, mano? Os caras sempre batem no meu Itachi. Ah, não tirou nem escudo. Bom, o Kurenai já refletiu o espelho.
vou no Itachi, é óbvio. Ó, o Shisui indo pra vala. Só tô aqui pra atrapalhar, irmão. Eu acho que os dois atacam primeiro que eu, né? Ih, vai babar isso aqui. Ataca logo. Mata alguém logo, mano. Que aí vai dar bom. E o cara tá de dançarina, né, mano? Esse Paiko aqui tá de dançarina. Pode restaurar a Konan. E o foda é que vai refletir o status da Kurenai, né? Não sei se eu vou nela. Vai, filhão. Putz, ai, né? Foi em quem? Na dançarina mesmo. Caralho, olha! Olha o life da dançarina, mano. Vai dar não. Vai dar não. Vamos lá. É, tirou o chakra. Boa, matou o Shisui. Muito bem. Eita. Ah, o cara demorou a soltar a Konan, né, mano? Na próxima. Aí, beleza, é nóis, GG. Ele tem Konan na próxima rodada. A não ser que o Lâmina aqui use o corte, né? Se esse Lâmina aqui usar o corte, fodeu. Olha lá. Pô, mano, como é que faz pra ter essa esotérica do Itachi e do Shisui junto? Como é que faz? Eu acho que é o livro, eu não sei, mas como é que faz, mano? Eu quero ter essa porra também. Cara, eu vou dar um corte em quem, mano? Aqui não vai dar. Se eu for na Konan, se eu dar o corte na Konan, ela não vai tomar status. Porque a dançarina tá ali. Ah, vou dar o corte na Corena aí mesmo, que se foda. Mas já usou o espelho mesmo? Filha da puta, pronto. Agora tu vai fazer nada, desgraça. Ih, olha a Konan dele. Não, mas tem a Konan do Salen aqui boladão. Ai, falha, mano. Que cagada, falha, cara. Que sorte, né, mano? Bom pra nós. Vai, filhão. Solta a Konan, eu quero ver o estrago. E vral. Vai, filhão. Eita porra. É nóis, mano. Quando parecia que a gente ia perder, no arganha, né, mano? É incrível. Ei, rodou, é nóis, GG. Muito bom. Bom, galera, já deu quase 30 minutos de vídeo. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, comenta o que acharam. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!